Fala, gente, tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui no canal. Hoje eu trago para vocês dicas incríveis aí. Na verdade são dicas que você vai usar no dia a dia com a sua moto, tá? São dicas que você vai poder aproveitar aí durante a semana também, para um dia que você tiver tempo aí para mexer na sua moto, você vai resolver os seus problemas, beleza? Bom, vou começar com algumas dicas bem simples, tá? Dicas até tipo que você deve que já pensou em fazer, mas talvez não fez. Pensou em fazer, mas talvez não fez, porque tipo, a gente nem imagina que é isso, entendeu? Certo. Bom, a primeira dica para você que tem moto aí e tá procurando aí para saber qual o defeito que ela tem, tá? Um defeito bem simples, ou um defeito bem complicado, não interessa. Eu vou resolver os seus problemas agora. Bom, primeiro, se você tem uma moto, ela tá fazendo um barulho tipo um tec, tec, tec na parte traseira da moto. Vou falar dos defeitos, os principais defeitos que ela pode ter. Primeiro defeito que ela pode apresentar, se for um tec, tec ou um estado tipo, sabe? Ou quando você troca de marcha. Eu vou explicar a diferença. Se for quando você só acelera, pode ser o pinhão que está gasto. A relação lá atrás, né, a coroa, né? Ou a corrente que está com algum problema, ou simplesmente a roda está torta, ficou desalinhada ali atrás, tá? Você tem que puxar ela total, ela soltou talvez aquele puxador traseiro de um dos lados, tá? O que segura a roda, mantém ela para trás, tá? E é só você apertar ou trocar a peça que vai funcionar direitinho, tá? É um defeito bem simples, pode ser uma coisa agarrada no raio também. Pode ser uma coisa agarrada no raio também. Existe esse defeito aí, é uma coisa bem simples de acontecer. Certo, mas a minha moto não apresenta esse defeito quando eu acelero. Somente na troca de marcha, alguma coisa assim. Que barulho é esse? Bom, se for na troca de marcha, o defeito pode ser talvez no pinhão, tá? Ou alguma folga na caixa, no câmbio, né? Que pode dar alguns estalos, ou talvez a marcha, né, não está entrando no tempo certo, por mais que você aperte a embreagem. Regule a sua embreagem, né? Tenta fazer a troca de marcha e a redução de marcha no tempo certo. A troca de marcha e a redução de marcha no tempo certo, porque vai evitar o estalo nos dentes do câmbio, ou o estalo forçando a corrente e a coroa. Poderia ser um tensionador também que está com algum defeito, mas eu creio que isso não seria o defeito principal. Bom, um outro defeito que eu creio que aconteça na sua moto, um barulho na parte traseira, seja um barulho de toque-toque ou um chiado que tem na roda traseira ali. Esse barulho geralmente é ligado ao rolamento traseiro, tá? Você pega a sua moto, coloca no cavalete central, se não tiver, você apoia ela, levanta ela, pede para alguém te ajudar a levantar a sua moto, tá? Apoia ela num, tipo aqueles macacos de moto, tá? Ou coloca um toco ali, coloca uma borracha, né? Umas borrachas ali embaixo, alguns pneus embaixo do motor da moto, tá? Apoia ali direitinho para não quebrar, não danificar a sua moto, né? Ou coloca ela no apoio lateral ali, né? Pezinho lateral, pede para alguém forte, né, tombar a moto ali sobre o pezinho lateral, só um pouquinho, só para tirar a roda traseira do chão, tá? Aí você vai o quê? Só tombar um pouquinho só para tirar a roda traseira do chão, para quê? Para você pegar a roda e tentar sacudir ela para ver se ela tem uma folga, né? Dá para fazer isso no chão também, você pode só apoiar a moto e segurar a moto bem firme, pedir para alguém te ajudar segurando. Pega a moto e força assim a roda para um lado para o outro para ver se tem alguma folga, tá? Porque a folga pode apresentar barulhos que você pode acabar pensando aí que é um defeito maior, e geralmente se for rolamento você vai ter que trocar. Então eu aconselho você tomar cuidado quanto ao rolamento de moto. Se travar, você pode cair no chão, né? Então sempre tome cuidado com essas coisas aí, beleza? Certo, mas tem outro defeito que pode apresentar barulho na traseira da moto? Tem sim. Tem um defeito das buchas, né, da balança traseira, certo? Você tem que fazer a troca, geralmente ele é fixar a bucha da balança traseira. E tem motos que fixam o próprio amortecedor por ali também, tá? Mas a maioria das motos populares, CG, essas motos de entrada, tem duplo amortecimento traseiro, 2 amortecedores, um de cada lado, ok? E o quadro elástico é a balança traseira, como as pessoas chamam, né? Tem vários nomes, mas é a mesma coisa. Tem bucha ali de geralmente poliuretano, né? Material plástico, semiplástico, ok? Emborrachamento, tem liga de borracha, metal, tem vários tipos de bucha, ok? Vários tipos de bucha, lembrei. E isso pode apresentar um defeito na sua moto aí, você pode vir a ter toque na traseira. É bem simples também, a mesma coisa, você pega ali no quadro elástico, tá? Sacode para um lado para o outro, pede para alguém segurar a moto para você,
para ver se tem folga ali, porque essa folga é resultada pelo quê? Ela acontece quando você tem um desgaste excessivo de duas coisas. Primeiro, quando a sua moto foi mal alinhada, quando a corrente está muito dura. Corrente muito dura força a roda da moto, força o pinhão, força o rolamento, tá? Força o quadro elástico, força até o motor, tá? Porque pode entortar o eixo, ou não vir entortar o eixo 100% de certeza de entortar, mas pode folgar ali, gerar folga na caixa de câmbio ali onde fica o pinhão, porque a corrente muito dura estraga tensor, estraga tudo. Então deixa a corrente um pouquinho folgada, aquela coisa leve, porque você lembra, a corrente ela tem que estar folgada, mas nem tanto, ela não é folgada, tem que ter uma, você encosta o dedo ali e mexe um pouquinho. Se ela tá muito dura, igual, sabe, tipo uma madeira, um ferro, não deixa assim não, porque isso vai estragar sua moto inteira. Regula certo conforme o manual da sua moto ou conforme algum vídeo na internet que mostre que ela fica corretamente tensionada, que é nem tão tensionada e nem muito bamba, tá? Entendeu? Nesse meio termo você consegue fazer um ajuste perfeito da sua moto e manter ela perfeitamente boa. Certo? Mas então isso gera essa folga? Sim. Gera folga no quadro elástico, ou peças de baixa qualidade, ou pessoa que instalou errado, ou gente que talvez, tipo, ou você vai num lugar e a pessoa vai, acaba entortando ou abrindo ali o quadro elástico, né? Batente, né? Então, toma cuidado. Geralmente tem umas motos hoje em dia que fica fixado ali o apoio do traseiro ali para quem vai atrás, né? Aquele triângulo fixado, fica fixado ali, né? É o bacalhau, acho que é o bacalhau que as pessoas chamam. Fica fixado uma parte ali nele, tá? No quadro elástico. Então você toma cuidado com essa parte aí na hora de você mexer com a sua moto. Dá bastante atenção para essa parte da moto, beleza? Tá, mas tem outra coisa que pode gerar barulho na minha moto? Sim. Mola ruim, tá? Com tensionamento ruim, folgada ou tensionada demais, mola cortada, amortecedor velho, estourado, gera barulho também, toque-toque. Mola ou tipo um tsim, mola muito dura, seca, mola que já foi esquentada para rebaixar, não é bom você deixar essa mola, comprou sua moto, troca as molas aí, tá? Não mantém mola muito velha não, se ela tiver muito gasto, se a moto tiver baixa, você subir ela, não subir muito, troca as molas, porque é sempre bom você estar aí com mola nova na sua moto, nova, tipo, você comprou usada, mas pra você faz ela ficar nova aí, ajeita as pecinhas, entendeu? Pra você faz ela ficar nova, ajeita as pecinhas, dá uma mexidinha nela, entendeu? Faz isso aí. Tá, mas um outro defeito que apresenta aí nas motos, né, que geralmente é outro tipo de barulho. Bom, barulho no motor, geralmente se a sua moto for uma Honda, boa parte das motos Hondas tem comando por corrente, comando valetado, tá? E tem outros tipos de comando. Comando é o comando de válvula, tá? Algumas motos CGs, né, dos anos 90, 80, 90, né? Tem o que? O comando por corrente, é onde você faz o ajuste da tensão da corrente, tá? Para tirar o barulho de que fica, sabe? Agora o comando valetado é da CG Fan. CG Fan tem o comando valetado, tá? Por valetas. Algumas motos de hoje em dia também tem. A linha 125 apresenta mais esse comando, tá? Tem uma 150, alguns modelos de umas marcas aí tem, 150, alguns modelos tem comando valetado mesmo. Então, o que eu posso fazer? Bom, geralmente no valetado fica um é diferente do tipo a corrente girando, entendeu? O barulho é diferente. Você pode fazer o ajuste desmontar o cabeçote e a tampa do cabeçote, fazer o ajuste das varetas ali, compensar o desgaste, né? Trocar as peças, né? As pastilhas ali, né? Ajustar direitinho para ficar tudo ok, beleza? Certo, mas se o meu caso não é bem um barulho ali no comando, né? Se eu tô com a minha moto tá com um barulho estranho, tipo quando eu ligo ela faz um barulho de metal, alguma coisa assim. Bom, se o barulho vier da camisa ali do cilindro, tá? Pode ser o anel que está com algum problema, pode ser o pistão que está com algum problema, tá? Pode ser o fragmento de metal que está dentro do seu motor, pode ser tipo talvez alguma coisa no escape ali fazendo barulho, tá? Mas eu creio que geralmente pode ser comando, alguma coisa assim, mas é uma coisa bem simples, tá? Tenta ajustar o comando da sua moto, seja valetado ou por corrente, que você vai ter uma diferença boa nisso. Depois você parte para quê? Você parte aí para talvez ver o cilindro, o pistão, tenta fazer em casa, tá? Mas se você não tiver a chave certa para fazer torquímetro, não quiser mexer nisso, tiver medo, mesmo se você tiver a chave, leve um mecânico de confiança que possa te ajudar e venha resolver o seu problema, beleza? Certo, mas você me ajudou em alguns pontos. Eu fiquei sem saber alguns pontos que minha moto tem. Bom, primeiro, tem muita gente que reclama do barulho do câmbio das motos, né? CG ou qualquer moto 125 ou 150. 150? Bom,
eu vou explicar alguns barulhos que você pode ter no câmbio. Geralmente um barulho meio seco, tipo como se tivesse areia na caixa de câmbio da sua moto, pode ser óleo velho ou disco de má qualidade deteriorando. Tente fazer a troca do óleo em primeiro tempo, né? Depois tente realizar a troca dos discos, que são baratos, 25 a 50. 25 a 50 reais num disco não é muito caro para uma moto, eu creio que é vantajoso. Então, tenta fazer a troca aí do óleo, depois do disco, certo? Se o barulho continuar, leve o mecânico de sua confiança, peça para ele realizar a desmontagem da caixa de câmbio. Creio que isso ajudará no seu caso, se for um barulho seco, tipo areia, ok? Poderia ser peça, engrenagem, uma coisa assim, ou folga. Tente ajustar a embreagem, tente ajustar a alavanca de freio, ver se ela não está soltando, ou ver a posição dela corretamente. Vê se também você não está pisando e forçando o câmbio sem saber, tá? Tipo, tem gente que só pisa e fica encostando no câmbio. Não é bom fazer isso, que pode estragar o câmbio da sua moto. Além de forçar, tem moto que nem funciona, mas força demais. E para sua segurança, mantenha sempre o pé fora do pé da alavanca de mudança. Se não for trocar de marcha, você mantém fora, ok? Tá. Certo. Então, como eu posso resolver em outro ponto? A minha moto faz um barulho estranho quando eu troco de marcha, certo? Como assim um barulho estranho quando eu troco de marcha? Faz um barulho de quebrado, um barulho de moendo alguma coisa. Poderia ser dois efeitos. Não aceleração na redução, ou tipo, na troca de marcha, que você tem que fazer uma redução de marcha, você dá aquela vum para fazer o motor sincronizar com a velocidade que a moto está. Se a moto estiver tipo muito rápida, né? Você está rápido, tá na terceira, mas você quer reduzir, certo? Mas a sua moto está descendo, tipo assim, você está descendo, a moto está rápida, você acelera o motor para compensar, para ela pegar a velocidade da roda, ok? Como eu poderia explicar? Você está descendo um morro, por exemplo, assim, de terceira, tá? Você está rápido, mas você quer reduzir para a segunda, que é uma marcha mais devagar, ok? Como eu vou fazer isso sem dar estalo? Eu acelero, dou uma acelerada, aí o motor cresce um pouquinho o giro, aí entro na velocidade da terceira. Eu faço a segunda girar quase na mesma velocidade da terceira, entendeu? Eu acelero para entrar sem dar estalos. Isso resolveria o problema? Sim, em tese resolveria os estalos. Se isso continuar, procure efetuar a troca das peças do seu câmbio, né? Antes, igual eu falei, óleo, disco. Depois, se o barulho mesmo assim continuar, a alavanca, tenta trocar a alavanca do câmbio, ou antes de trocar a peça para alguém abrir para ver qual é o defeito, para não ter que gastar sem pensar, ok? Esses foram alguns defeitos, né, da parte da sua moto, alguns barulhos que podem causar aí, dores de cabeça, mas geralmente são isso mesmo, são esses defeitos simples que podem ser ajustados e resolvidos simplesmente com uma tarde aí, que você pode dedicar a sua moto, tá? Uma tarde de domingo aí você vai, pá, e resolve, beleza? Mais uma vez, obrigado a quem assistiu esse vídeo até o final. Obrigado a quem é inscrito, obrigado a quem não é inscrito. Mesmo assim assistir o vídeo, se inscreve aí, por favor. E se você gosta de moto, assim como eu, compartilhe esse vídeo e se inscreve no canal. Se você já é inscrito e assistiu até o final, muito obrigado a todo mundo que assistiu também. Um obrigado. Até o próximo vídeo. Falou e tchau.